Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base das guerreiras e elas já estão metendo bronca aqui, né? Eu deixei elas construindo aqui os locais que vai ser retirado aqui o ferro, mas eu acho que eu cometi um erro. Acho que eu cometi um erro. Qual foi meu erro? Meu erro é que eu copiei essa primeira blueprint aqui e saí colando nas outras. Porém, eu não preciso de resfriador aquático em todas. Esse é o... Ah, tá, já fiz a bateria aqui, tá, o sistema aqui tá pronto, ó. Então tenho bastante energia armazenada. Eu não preciso de resfriador aquático em todos. Eu só preciso de resfriador aquático em um, tá? Um resfriador aquático consegue resfriar todas essas turbinas com certeza, tá? Com certeza ele consegue deletar essa temperatura aí de todas essas turbinas, tá? Tem mais uma coisa também que eu quero tentar aproveitar esse episódio para testar, que é o fato de que eu acredito que o motivo do meu jogo tá tão lagado são os trajes a jato, né? Eu já tava desconfiando, vocês lembram, vocês sabem qual é o meu, eu tenho um certo preconceito quanto aos trajes a jato e não é à toa, né? Eu jogo isso aqui desde 2018. Então eu tenho uma bagagezinha aí para poder falar para vocês que o traje a jato, ele, né, ele não é muito bem otimizado, não. Eles já mexeram várias vezes no traje a jato, mas eu acho que eu fui tapeado de novo, tá? Eu caí no conto do vigário aí achando que já tinham resolvido o problema dos trajes, mas parece que não, tá? Aí sempre vai aparecer mas eu uso traje a jato e meu jogo não trava. Putz, a sua base então deve ser bem menor que a minha, tá? Então eu acredito que a somatória aí do tamanho da minha base, mais o problema da otimização dos trajes aí esteja danificando aí o desempenho do meu jogo. Então o que que eu vou fazer? Eu vou lá em Arbusica, eu vou enviar para lá. Deixa eu colocar aqui. Na verdade, o maior problema aqui é o seguinte: é que se eu mandar trazer para cá os trajes na mão, eles vão. Que droga, né? A gente não pode escolher a carga, mano. Isso é horrível, cara. Eu não entendo esses negócios que a Clay faz. É interessante o sistema do lançador planetário? Putz, é interessante, só que a gente não, simplesmente não pode escolher a carga. A gente não pode escolher aqui, ó, para onde a gente quer mandar o líquido, para onde quer mandar o gás, para onde quer mandar o sólido. Não. O que tiver dentro dele vai ser mandado. Se você quiser mandar coisas diferentes, você faz outro, tá? Então é isso que a gente vai fazer aqui para não ficar. Porque esse aqui já tá mirado já para fazer outras coisas, né? Então eu vou colocar mais um aqui. Pior que ele gera aquecimento, né? Tá, vamos fazer o seguinte. Deixa esse aqui por enquanto assim mesmo. Ele só gera aquecimento quando é usado, então vai demorar muito para ele ter algum problema. Que material que eu usei aqui? Tá, foi cobre. Vou colocar esse aqui. Vou colocar um. Puxar pro lado de cá. Apesar que eu posso pôr aqui, né? Vou colocar um armazenador aqui. E vamos construir isso aqui rapidão. Beleza. E aqui, cadê? Logística, um autocoletor, aqui, um carregador de transporte, aqui, e trilho, minério de cobre, pluga aqui. Beleza, o que que eu vou fazer? Eu vou enviar trajes normais, tá, para os outros asteroides, e vou proibir de virem para cá com o traje a jato. Eu quero fazer esse teste, eu tô muito desconfiado. Como aqui todos os foguetes estão acessíveis, menos esse aqui, né? Mas esse aqui não tem problema não, que não tem ninguém lá dentro. Deixa eu ver aqui. Ver interior. Esse aqui tá vazio, não tem nada lá. Então, tá horrível. Tá horrível, tá muito ruim. Eu não quero jogar assim. Se for pra continuar assim, eu prefiro parar com essa base aqui e começar outra. Eu vou. Se eu desabilitar aqui agora, eu tenho que trocar tudo isso aqui, ó. Então, vou desconstruir. Eles vão subir aqui. Eu não vou ficar agora mexendo com isso, mas eu vou desconstruir tudo aqui. Somente estruturas. Fazer um lado, depois eu faço outro. Não, faço os dois de uma vez, né? Já vou desconstruir logo de uma vez e vou desabilitar. Acho que eu não preciso desabilitar, não. Elas não vão morrer se elas subirem lá sem traje. Depois eu troco pro traje normal. É que se eu desabilitar, elas não conseguem ir, mas conseguem voltar, né? Tá, de qualquer maneira eu vou tirar. Tô nem aí. Tô muito desconfiado disso aqui. Muito, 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 muito. Deixa eu ver quantos trajes eu tenho aqui disponível. Ver todos. Traje.
Atimotragem. Eu tenho 12 unidades disponíveis, beleza. Cada um pesa 200 kg, né? Ops, cliquei na alga sem querer. Ô, filha da mãe. Aí. Detalhes, 200 kg, beleza. Subir aqui. Terminaram de construir tudo aí em cima. Então, quase. Então, aqui eu vou mandar 2, 4, 6, 8. 800 quilos, então. 800 quilos de traje. Alguma coisa aconteceu aqui. Por que esse troço tá atirando se tá desligado? Gente, tá desligado. Por que você tá atirando? Na verdade, ele não tá atirando, não tá diminuindo aqui. Eu acho que bugou mesmo. Bugou visualmente. Não, tá atirando sim. Ó. Por que que tá atirando? Acho que aconteceu alguma coisa aqui com a parte da... Nossa. Muito bom, hein? Muito bom. Construção. O que aconteceu aqui, hein, mano? Não, mano, é só construção, só. Só pra me zoar mesmo, né? E eu vou precisar de mais um desse. Nessa diagonal. Ih, não dá pra pôr aqui. É da mãe. Então virou ele aqui assim, ó. É, legal. Deixaram bem o que não podia deixar aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, mano. Eu vou matar esses duplicantes. Não é possível um negócio desse. E aqui eu vou colocar traje normal de novo. E aí depois eu saio espalhando os trajes. Um ponto de checagem. Apesar que nem precisa, é só abrir lá em cima, né? Mas tudo bem. Ponto de checagem. Os duplicantes estão indo lá em cima. Aqui não precisa. Acho que eu perdi todos os radio raio que tava acumulado nesse aqui. É, perdi. Nossa senhora, esses duplicantes. Eu vou falar pra vocês, viu? Nossa senhora. Tem que construir aqui o mais rápido possível a estação. O ponto de checagem. Ih, caramba, não tenho cama pra levar a Camila. Você tá indo fazer o quê, mano? Pegar cobre. Olha o rolê. Pera aí que eu tenho que resolver o problema do incapacitado. Caramba, não tinha umas camas médicas aqui? Eu acho que eu tirei. Calma, Camila. Você tá sendo resgatada já. Aí, boa. Mais ninguém com traje? Parece que não. Deixa eu fabricar aqui mais uns trajes que eu vou precisar. Pode ser aqui. Pode fabricar aqui. Já que eu tenho muito ferro. Tenho 10 toneladas de ferro. Faz aqui pra mim 20 trajes. Aí, beleza. Sub 10 na entrega dos trajes. Dos dois lados. Certo. Beleza, aqui já tá no esquema já. Eu posso até diminuir, mas acho que talvez 20 trajes sejam poucos. Eu vou fazer mais 10 de cada lado aqui. Que aí eles espalham as tarefas e faz rapidinho. Então faz mais 10 aqui. Sub 10. E mais 10 aqui. Sub 10. Ih, rapaz, vazou ali minha água, hein? Quem viu? Escapou aqui, ó. Sabe o que que escapa aqui? Vou explicar pra vocês. Porque a bolha de água que faz aqui desse lado, ela tá vaporizando por causa do calor. E aí o gás que tava aqui escapou. Dióxido de carbono e oxigênio, né? Olha lá, isso mesmo. Aí essa bomba aqui, ela não tá puxando rápido o suficiente. Porque ela tá engatada nesse sistema aqui, ó. E não poderia. Tá, agora eu tenho que esperar esse negócio aqui. Domência em 2.3, beleza. Eu tô perdendo água aqui, ó. Depois eu refaço isso aqui quando essa bomba puxar tudo essa parte aqui. Aí, morrendo de fome, ok. Só fazer a entrega dos trajes aqui. Que essa parte aqui já era do outro lado ali também já tá feita.
Deixa eu ver. Beleza, aqui também já tá no esquema. Eles já estão até usando os trajes. Já posso mudar aqui para subir 9 nessas tarefas aqui. Aqui já tá certo. E aqui eles estão entregando. Ah, faltou o mais importante, né? Que é somente com vagas, porque senão eles vão ficar jogando no chão toda hora. Dos dois lados, somente com vagas. Aí, somente com vagas. Beleza. Então, no asteroide 1 aqui já era. Vamos ver como é que tá o esquema aqui. Muito bom. Não alcanço aqui em cima, porque agora estão sem traje a jato. Desmonta aqui. Pra cá, então, eu vou trazer a atimotrage, que é... Cadê... Vestimenta. Atimotrage. Sub 10. Pode trazer pra cá. Desconstrói isso aqui. Eu preciso construir esse negócio aqui para dar o tiro na diagonal. Esse aqui vai mandar os trajes para todos os planetas. Então vamos começar pelo planeta que a gente tá voando mais no momento, que é o Kongago aqui, ó. Kongako, né? Aí, acho que é aqui. Deixa eu aproveitar e fazer uma limpa nessas criaturas aqui que o barato tá louco. Nem era para ter tudo isso de criatura aqui, era só para ter os peixes. Para eu tirar essas criaturas daqui, eu preciso remover alguns blocos. Desmonta esse aqui, desmonta esse aqui, aí eu acho que eu consigo matar tudo. Aí. Ó, eu já pus a tarefa de ataque já faz tempo, hein? Ô, Jana, vai comer, Jana. Nossa, a Jana é incansável, né? Mas na série do Reward ela traiu a gente. Aí você descobre que os duplicantes encheram a porcaria do armazenador de traje, mesmo você colocando para limitar a 800. Então eles colocaram o dobro, colocaram 1.600. Por quê? Porque quando eles pegam a tarefa, aí vai trazer mais ainda se marcar, hein? Olha lá, entregou mais um ainda. Ai, meu Deus do céu. Falo mais nada. Eu desisto. Prioridade aqui para construir essa bagaça para a gente começar a enviar esses troços logo. Você vira para diagonal aqui. Você vira para cá. E já começa essa carga. Só isso? Tomou um tiro, a Jana. Ok, por que que esse aqui não tá atirando? Só tem 38. Pô, que sacanagem. Tá bom, esse aqui tem 4 mil. Só que eu preciso aumentar essa carguinha dele aqui um pouco mais, né? Vou aumentar aqui pra 150. Tá parecendo que eu não tenho cobre, vocês estão vendo, né? Tá parecendo que eu não tenho cobre disponível. Mas eu tenho 8 toneladas de cobre ainda. Nossa, alguém estressou muito aqui na base principal. Isso quer dizer que eu coloquei eles pra trabalhar pra valer. Na sub-10. A Ana. Ai, caramba, ela tá de traje. E a Ieda também tá de traje. Mas não posso desequipar o traje dela aqui, não. Sai daí. Porque elas não estavam conseguindo sair porque elas estavam de traje e eu coloquei. Sai daí, Eda. Pronto. Aí, resolvido. Então vamos lá. Eu já mirei no primeiro lá. Então vamos levar. Vestimenta. Sub 9 aqui e 8 aqui. Ah, legal. Ele pega de 1 em 1. Por que que ele. Filha da mãe pegou. Que eu falei, ele pegou todos. Que maldito. Nossa, olha a mira do cara. Você é louco. Aí joga muito. Joga o que sabe. Eu vou tentar puxar de um. Infelizmente a gente não consegue controlar a quantidade aqui, ó. Nesse cara. Se conseguisse controlar a quantidade nele, seria melhor. Mas o autocoletor, eu acredito que ele pega de um em um o traje, mas ele pegou todos de uma vez e depois jogou aqui. Aí, beleza, vamos lá. Vixe, Maria, já mandou um traje, né? Massa mínima de lançamento 200 quilos. Ok, como é que funciona isso no trilho? Nunca parei para pensar nisso, né? O traje tem 200 quilos, então isso quer dizer que o carrinho consegue carregar o traje de 200 quilos, é isso? Como é que eu faço para esse cara? Ele tá carregando. Ó, se liga só. Vou até paralisar. Um, dois.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele carregou 10 trajes. E aí dentro do carrinho tem um traje de 200 kg, mas só que se for material sólido não faz sentido. Olha a lógica desses caras. Eu consigo carregar um traje de 200 kg, mas não consigo carregar material sólido de 200 kg. Só carrega de 20 em 20. Eu nunca tinha parado pra pensar nisso. Ele consegue carregar a porcaria do traje que pesa 200 kg. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar ele levar 4. 1, 2, 3, 4. Cancela. Ixi, levou mais. 1. Precisa de mais tiro, né? Vou providenciar um balaço aí pra você. Mandou todos? Um pacote de 200 kg com um traje. Dois pacotes. Três. Não, putz. Meu Deus do céu, olha isso. 2, 4, 6, 8. Tem 800 kg nesse pacote aqui, ó. Mano, essa Clay tá de sacanagem com a gente. Não é possível. Não é possível. Isso só pode ser um bug. Não tem como. Deixa eu mudar aqui agora. Pra Nojalhão, né? Nojalhão. E por falar em Nojalhão, vamos lá em Zapense. Oxi, Maria, o tanto de enxofre que eu tenho aqui. Vamos lá em Zapense, que eu vou desabilitar isso aqui também, ó. Pra eles não terem acesso a esses trajes aqui. Aí desconstrói, aí eles não conseguem passar aqui, né? E eu troco aqui por traje comum também. Volta lá em Airbusica. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7. É o que tinha, né? 1, 2, 3, 4. 5. Foi 5. Ó, foi 3 aqui. Pra Nojalhão. E vai sair mais um. Um traje, dois trajes, três trajes. Vai sair mais um já já. Cadê o quarto? Ah, na hora que eu volto pra cá ele atira. Aí, quatro trajes pra lá também, beleza. Que por enquanto é isso, esse aqui é só pra tirar os trajes mais mesmo. Mano, é muito ruim. É muito ruim controlar essas coisas, porque, por exemplo, ó, a gente tá com petróleo nesse aqui. Então esse aqui praticamente é só pra lançar petróleo, porque se eu quiser mandar outro líquido, você vai conseguir mandar, mas só que chegar lá você vai ter que separar. Né? Mas e se eu não quiser mandar petróleo e ele já tem petróleo aqui dentro? Eu não posso esvaziar ele manualmente. É isso que eu tô falando. O problema não é nem separar lá. O problema é que, tipo, eu não tenho a opção de esvaziar esse cara aqui ou de não permitir a entrada de determinado item. Eu não posso filtrar. Eu não tenho filtro nesse cara aqui. E a Kelly... Nossa senhora, acabei com a vida da Kelly aqui. Plantação de pimenta coquinho foi que foi, né? Ah, beleza. Nossa senhora, eu não consegui matar todos os bichos ainda. Eu já tô um ciclo já matando bicho. Esses daqui eu não tenho que matar. Esses daqui de cima aqui eu tenho que levar pros locais certos. Apesar que... É, tá faltando ainda aqui, ó. Eu tinha maca assim aquela hora. As macas ali eu não vi. Tinha duas macas aqui, mas tudo bem. Ter maca a mais não tem problema, não. Eu só acabei usando a maca mesmo porque eu tirei os trajes lá e elas se queimaram, né? Tá, eu só tô matando essas mucuras aqui porque eu tenho ovo de mucura aqui. Nossa, a mucura de pedra é muito forte. Olha de onde a Nayane tá atirando. A mucura nem percebeu ainda que tá apanhando, tá? Pra vocês terem ideia. Olha lá, agora que ela viu. Olha o tanto de vida que tem a mucura de pedra. 200. Isso porque ela é... É... filhote, né? Se eu não me engano, a adulta ela tem 400. Ela tem o dobro. Vamos ver como é que tá os pacotes estelares. Se já chegou os trajes lá no... Ah, já chegou. Vamos lá. Quem tá preso aqui em Goncaco? Larissa... Não, não tá presa, não. É mentira. É... O que, que eu preciso fazer aqui agora? Eu tenho que mandar elas desconstruírem isso aqui. E trocar aqui pra trajes normais, né? Desconstrói. Não preciso nem pôr sub-10, porque ela só tem isso pra fazer aqui. Apesar que tem as tarefas de construção, né? Estação. Ponto de checagem de traje. Pode ser... Esse aqui, vou perder, não tem problema. Ponto de checagem aqui. 2, 3, 4. Eu vi alguém sumindo ali, hein? Eu vi um duplicante sumindo aqui. Tá faltando uma, não tá?
Ela não constrói. Ah, não, todas constroem aqui. Alô? Tá faltando uma aqui. Nossa, Milena. Difícil, né? E aí, depois que eu terminar de trocar todos esses trajes aqui, aí eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que dar um save, né? E um reload no jogo. Vamos, gente. Vocês precisam construir isso aqui, ó. Vocês estão descendo as escadas, vocês estão maluca? Ó, os trajes já estão aqui, ó. Aqui é somente com vaga. Quem é que tá vomitando? Putz, a Persephone. Ah, não, mas ela tá normal, ela tá com o traje certo aí. Aqui tá certo. Entrega aqui. Entrega aqui. Faltou energia no último. Isso mesmo, fica aí. Onde ela tá indo? Nossa, ela foi respirar lá embaixo. O cãozinho aqui entrou na ativa, hein? Dá uma mexida com ele. Sabe qual é o problema? O problema é que eu acho que bugou aquele pacote cheio de traje dentro. Vocês podem reparar que só veio dois trajes pra cá, ó. O que ela tá usando ali embaixo e esse segundo aqui que tá carregando. É, realmente o negócio tá complicado, viu? É, a Clay não tá ajudando nós, mano. Ajuda nós aí, Clay. Pô. Tem que deixar um pouco de gelo aqui. Acho que esse bloco aqui de 2 toneladas é o suficiente. Limpa aqui. Preciso ligar essas turbinas aqui na energia também. Fiz isso aqui de. Nossa, dispensador de aço. Aí sim, hein? O cara tá esbanjando mesmo, sem dó. Aqui, amálgama de ouro. Tem que esperar encher isso aqui primeiro pra encher o outro. O problema é que tá acabando meu oxilito aqui, né? Caramba, mandar oxilito pelo. Nossa, uma péssima ideia. Péssima ideia. Vou ter que fabricar meu próprio oxigênio aqui. Usar essa área aqui, ó. Tem que fabricar meu próprio oxigênio. Porque já tá em 4 toneladas aqui. Cada traje vai 200 quilos. 2, 4, 6, 8. Eu vou ter que mandar mais dois trajes pra cá porque bugou aqui, ó. Vamos lá ver se em Nojalhão chegou os trajes da maneira correta. Deixa eu ver quantos trajes tem aqui. Ah, aqui chegou. 2, 4, 5. Chegou um. É, 5. Era 5 mesmo, tá certo. 5 trajes. Ó, eu já tô sentindo uma melhora já, viu? Eu já tô sentindo uma melhora já. Ó, a tela tá deslizando muito mais fácil. Deixa eu ver aqui em Arbusca. É, a tela já tá deslizando muito mais fácil. Deixa eu só matar essas criaturas aqui, que também tem criatura pra cacete. Esses dois blocos aqui, eu tenho que remover eles logo pra poder matar esses bichos tudo aqui, mano. Mata tudo! Volta lá. Beleza, eu preciso mandar mais dois trajes pra cá. Nossa, mas tá deslizando bem mais fácil. Tava travadaça a tela, não conseguia nem movimentar. Tem quantos trajes aqui? Dois. Então é esses dois mesmo. Só que eu preciso mudar aqui. Pra cá. Congaco. Vestimenta. Tiro. Beleza, dois tiros. Quem é que tá estressando? Ó, Persephone. Se liga, mano. Acho que ela tava matando os bichos, por isso que ela estressou. Essa água não era pra estar. Olha essa água aqui, até que. Interessante a ideia de colocar um pouquinho de água aqui, hein? Eu nem preciso mais matar agora os bichos. Pera aí, gostei disso aqui. Só os peixes vão ficar vivos aqui. Qualquer criatura que cair aqui vai nascer morta. Gostei disso aqui. E sem querer. O matadouro. Matadouro de sem querer. Vamos lá. Mapa estelar. Tá vindo aqui os dois pacotes. Volta aqui. Você não tá presa. Você tá de sacanagem aí. Você não tá presa, não. Aí aqui a gente vai colocar tudo. Coletar somente. Subir 10. Vamos fazer isso aqui, ó. K10 aqui. E aqui. Eu vou deixar 3 toneladas aqui de água aqui dentro. Acho que é mais que o suficiente. Acredito eu que seja mais que o suficiente. O restante pode tirar tudo daqui.
o oxigênio poluído e o oxigênio, eles ficam abaixo do vapor agora, né? Esse cara fica aqui mesmo e os outros caras aqui eu vou tirar. Esses outros aqui eu vou tirar. A minha única dúvida no momento é se eu preciso jogar um pouco de petróleo aqui. Eu tenho petróleo pra jogar aqui. Vou fazer assim, ó. Se eu jogar petróleo aqui agora... Não, eu não posso jogar petróleo aqui, mano. Se eu jogar petróleo aqui, quando o vulcão entrar em erupção, vai soltar gás. Opa, fecha aqui, fecha aqui. Deixa eu tirar o tudo daqui. Pra esse cara aqui não puxar o ferro quente que vai ficar no chão. Vamos ver se vai funcionar aqui o esquema. O combate tá rolando lá ainda. Tira tudo daí. Deve estar chegando já os trajes. Entrega. Entrega. Deixa eu ir dentro do foguete aqui. Que eu tenho que colocar aqui para reparar o traje desgastado. Aí. Chegou? Alô? Tá preso aqui, ó. Ô, mano, o que aconteceu? Tava aqui os dois trajes, ó. Achei que tinha bugado. Estavam aqui os outros dois. Mas como é que ele separou um pacote que tinha quatro trajes? Né? Porque acabou de chegar mais dois. Tinha um pacote que tinha quatro trajes dentro. Era obrigatório ou ter quatro trajes ou ter seis. Ou não ter nenhum. Chegou um. E cadê o outro? Ah, tá aqui os dois. Ah, não. Então tá certo. Tá certo. O pacote tá aqui. O pacote ficou preso nesse aqui, ó. Então não bugou, não. Só não tinha visto que o trilho não tava grudado lá. Como é que tá aqui? Ó, já tá em... Ah, tá em 3.900 quilos. Beleza. É isso que eu quero, ó. Só que esse gelo aqui não me ajudou, né? Ô, gelinho brabo, viu? Desmonta isso aqui. Não, na verdade não desmonta, não. Só baixa a prioridade dele. Eu vou pegar esse gelo e vou jogar dentro desse ferro aqui a 2.400 graus. Será que a termodinâmica vai reagir? Aí, beleza. Esse aqui eu tiro tudo. E esse aqui agora, coletar somente tudo, sub 10. E eu dou um K10 nesse cara aqui. Vamos ver. Termodinâmica entrando em ação. Mano, quem é que tá vomitando? É a Ana ainda? Ela tá... Nossa, ela tá com o traje desde aquela hora? Meu Deus do céu. Coitada. Deixa eu ver se deu certo aqui o meu matadouro. Nossa, o jogo subiu agora pra 30 FPS. Beleza, morreu tudo afogado que tinha aqui. Volta lá. Ficou enquanto aqui o gelo. Baixou 18 graus a temperatura que ele tava. Mas aí não é suficiente, não. Eu preciso... O que eu posso jogar aqui pra me ajudar? Se eu jogar petróleo, eu vou ter que arriscar mesmo... Fazendo o gás ácido. Eu tenho petróleo ali no chão já. Eu vou ter que fazer, não tem jeito. De qualquer maneira, eu vou ter que colocar algum líquido aqui no chão. Pelo menos nesse aqui. Os outros não importa muito. Os outros eu só preciso tirar o material. Pronto, agora é só colocar aqui petróleo. Manda essa maçã. Vai, Larissa. Lembrando que pro líquido funciona diferente a quantidade de peso que o duplicante carrega, viu? O duplicante ele carrega metade do peso que ele consegue carregar. Acho que foi. Beleza, fez um pouquinho só. Mas o mais importante é derreter esse gelo aqui. Menos 28. É isso que eu preciso. É exatamente isso que eu preciso. O ferro tá trocando temperatura ali, o gelo tá... O maior problema aqui vai ser quando o vulcão entrar em erupção de novo, se esse gelo não derreter. Né? Mas provavelmente ele derrete sim, vai ter uma troca boa de temperatura aqui. Então já vamos tirar esse cara. Ele já jogou aqui, já... só tem 23 kg aqui de petróleo, mano, é pouco. Continua jogando petróleo aqui pra mim. Pronto, acho que tá bom essa quantidade. Tá 60 kg aqui de petróleo.
O gelo já tá aqui no esquema. Agora a gente fecha aqui e coloca o adaptador aqui. Vamos lá, gente. Muito rápido isso aqui, muito rápido. O gelo tá menos 17,7,6, tá derretendo rápido. Eu nem preciso analisar esses vulcões. Eu tenho que deixar esse ferro aqui, tá? O ferro tem que ficar aqui dentro. É, 3 toneladas de gelo aqui, tá, gente? O gelo tem um calorzinho específico aí, meio chato, né? Não é fácil, não. Tá certo que é metade do da água, mas mesmo assim, 2 de calor específico é bastante. Ó, vamos ver. Esse petróleo aqui, ele não pode passar de 535. Ele não tá passando. Isso é bom, ó. Ó, 200. Perfeito. Essa quantidade de petróleo vai aguentar o tranco. Mas o que não vai aguentar vai ser esses caras aqui, né? Eles só vão até 275. Ó, o gelo. Agora sim. Agora ele tá derretendo rapidão, ó. Acho que vai dar bom, hein? O petróleo ficou a quanto? 250, perfeito, foi tudo perfeito. Só esperar o gelo agora derreter. Assim que ele derreter, virar água, a gente ativa de novo ali o para tirar o material quente daqui de dentro. Vamos lá, o gelo tá chegando aqui. 0 graus. 1 grau. Não grau não, né? 0,3, 0,4. Ele vai derreter mais ou menos, acho que a 2 graus, né? Que é mais ou menos 2. Então acho que ele vai derreter no máximo aqui. Ó, 1,2. Ele vai derreter mais ou menos em 2, eu acho. 1,8. 0,9, 2. É mais ou menos 2, né? A temperatura de. Aí, ó. Foi a 2 mesmo, 2 e pouquinho. Perfeito. Fez vapor. Tudo que eu precisava. Agora a temperatura desse ferro vai derrubar de uma vez. Olha lá, o ferro caindo a temperatura. Tem mais ferro aqui, ó, 400 kg. Ó, deixar essa temperatura estabilizar aqui dentro. Depois que estabilizar, aí o vulcão vai começar a entrar em erupção, vai transformar toda essa água aqui em vapor. O petróleo vai tomar conta do chão inteiro. E a gente vai retirar todo esse material quente daqui, por enquanto jogar aqui. Depois a gente já envia direto para o asteroide principal. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.